Fairbanks está 255 milhas, transformando isso em real, quer dizer, em quilômetro, equivale a mais ou menos 400 quilômetros. Mas eu vou ter que fazer uma espécie de racionamento, porque são 400 quilômetros que eu tenho que pedalar. Fala galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite, tô meio perdido aqui no tempo. Agora é 5h26, olha aí, 5h26, horário do Alasca. 5h26. Bom, tô aqui em Cold Food, não sei se é assim que se pronuncia. Cheguei aqui hoje de manhã, exausto, conforme vocês viram aí no vídeo anterior, mas já tô bem, eu comi bem, bebi bem, dormi bem. Agora sim, pronto para enfrentar aí a segunda batalha aí dessa novela da vida real do Léo pedalando pelo mundo. Vou enfrentar aí 400 quilômetros até Fairbanks. Provavelmente não vai ter cidade. Eu olhei aqui no mapa, não vi cidade nesse trecho. E é isso. Preparar fisicamente, preparar o equipamento, mas o primordial, preparar aqui, ó. Preparar o psicológico. E aqui eu tô bem equilibrado, porque Deus está comigo durante todo o tempo, me guiando, me protegendo e me dando força para seguir adiante. É isso aí, galera. Continue acompanhando essa novela da vida real do Léo pedalando pelo mundo. Partiu Fairbank! Bora! Só compartilhar com vocês também a situação da minha bike. Olha só o tanque de guerra como é que tá. Você tá louco, viu? A bichinha tem aguentado firme, viu? Nossa senhora! Mas deixa pra chorar na hora da revisão. Agora não é vai, é moer, meu filho. Bora! Partiu Fairbanks. Como diz o meu mais novo amigo, Capitão de Areia. Encontrei um amigo que ele se chama Capitão de Areia. Ele, há uns minutinhos atrás, ele falou assim: em um lugar desse onde a gente tá, no Alasca, quando a gente ouve alguém falar português, parece uma sinfonia para os nossos ouvidos. Mas é bom demais ouvir e falar, se comunicar em português. Grande João! Olá, pessoal. Tudo bem? Um abraço. Conheci essa figura agora. Tô já admirando. Obrigado. Capa de coragem. Obrigado, Nachu. Ele é firme. Ele vai conseguir tudo o que quer. Amém, amém, João. Em nome de Jesus, amém. E o João, ele é da Paraíba, né, João? Isso. De João Pessoa, de Jampa. Jampa é para os íntimos, tá? Já vi que ele conhece. Eu conheço lá. João, e aí você... Você tá indo pra, lá pro extremo lá da América, lá pra pro Dubai, né? Lá de onde eu já tive o Chuaé, né? Uhum. Agora vai conhecer o outro extremo. Você tá fazendo o processo... Eu moro em João Pessoa, que é o extremo oriental. Né? Sim, é verdade. João, você tá fazendo o processo inverso que eu tô fazendo. Eu tô indo do Alasca pro Chuaé e você tá vindo do Chuaé... Na verdade eu fui pra Chuaé em 2010. Ah, tem um tempinho já. Tem tempo, eu não saí direto de lá. Ah, entendi. Entendi. Não é mais... Mas tô vindo, né? É. João, meu querido, uma satisfação te conhecer. Que Deus abençoe a sua viagem, tá bom? Obrigado, a sua também. Amém. Tchau, pessoal. Valeu. Bom demais encontrar um brasileiro aqui do Alasca, meu filho. Tô partindo, comprando mantimentos. Água, é claro. Tive que comprar. Eu pensei em tomar da torneira, mas... não sei, viu? Eu preferi comprar. Aí eu falei, moça, me dê uma água de 2 litros. Ela disse, não tem água de 2 litros. Tive que comprar essas aqui, ó. E eu acho que vai ser pouco. Vou ter que comprar mais umas duas, eu acho. E custa 2 dólares cada garrafinha dessa aqui. De novo eu fazendo convenção. Convertendo dólar em real. 2 dólares significa 10 conto uma garrafinha dessa aqui. Aqui tem 50 reais de água, ó. Cara. Nunca imaginei que eu ia gastar 50 reais de água em 2 litros e meio. 2 litros e meio de água me custou 50 conto. Eu pensei, matutei, bebo da torneira ou não? Falei, melhor não. É melhor prevenir do que remediar. Graças a Deus, vocês seguidores estão comprando as camisas, estão comprando o selo.
E assim eu tenho dinheiro para comprar essa água. Por mais que eu acho muita grana nessa quantidade de água, mas... Tô lamentando não, tá? Não tô reclamando não. Tô só comentando e relatando essas informações para você. É isso aí. Abastecer as garrafinhas, o bucho, os bolsos e seguir viagem. Valeu! Galera, tive que comprar mais 3 garrafas. Total, deu... Deu 16 dólares. Mais ou menos 80 reais. Em 8 garrafinhas dessas. Mas eu tenho uma coisa boa pra relatar pra você. Pra vocês. Paguei 80 reais. Não tem jeito, eu faço a convenção mesmo, não tem jeito. 80 reais em 8 garrafinhas dessas de água. Aí precisei comprar comida, né? Aí eu fui lá, falei, ô, queria pagar a comida aí. Vou ter que comprar comida pra atravessar esses 400 quilômetros. Aí ele olhou assim pra mim. Disse, não, não, pode pegar a comida, de graça. Falei, nossa, que maravilha. Eu paguei uma fortuna na água, mas na comida eu não paguei nada. Deus é bom demais. Galera, eu já vi pernilongo, muriçoca, carapanã grande, mas igual esses aqui do Alasca, meu amigo, olha o tamanho desse mosquito. Isso aí chupa o sangue de um boi sozinho, você tá doido? Encontrei a solução pro meu problema. Presente do João. Obrigado, João. Por isso que eu tava vendo ele tranquilo, sem se bater. Ele tá cheio de repelente. E os mosquitos tava vindo tudo em cima de mim. Agora sim, meu filho. Eu vou jogar aqui tudo. Olha lá. Cai na hora, viu? Caindo. Isso é eficiente, hein, João? Não, não mata, ele só espanta. Ah, ele só espanta, ele não mata, não. Não, não é veneno. Ah, não é veneno, não. Não. Ele é bem cheiroso. Bem cheiroso. Vou usar como perfume. Para percorrer os 400 quilômetros até Fairbanks, estou levando 3 poções de comida, comida de verdade. Aqui tem peixe e macarrão. Tem 3 poções aqui. Estou levando doces. Estou levando 4 barrinhas de doce. E estou levando... Estou levando isotônico. Aqui, isotônico. Levando... 6 garrafas de água. Água não tem como eu levar mais que isso. Provavelmente eu devo pegar água do rio. E aqui dentro tem mais uns saquinhos de amendoim. Então comida é isso. Pegando a estrada aqui rumo a Fairbanks. Por enquanto, olha aí, estrada é de asfalto. Dá pra imprimir uma velocidade legal. E pelo menos a 20 por hora. Olha aí. Mas logo depois vai acabar o asfalto ali. Vai começar o cascalho. Espero que o cascalho seja bom. 8 quilômetros depois, apareceu o cascalho. Mas pelo menos tá um cascalho fino. Tá gostoso de andar. Espero que continue assim. Até Fairbanks. Espero, né? Galera, eu tenho um sério problema com comida. Com esse negócio de ficar carregando comida. Ó, 10 quilômetros depois... Eu já parei pra comer esse biscoito aqui, ó. Eu comi bastante antes de sair de lá, mas... Cara, não sei, velho. Nossa senhora, que fome, mano. Tive que parar aqui pra devorar esse negócio aqui. Nossa senhora. Ó, avião. Lugar bonito, hein, galera? Muito bonito essa região aqui do Alasca. Show. A gente fica olhando nas televisões, né? Os programas de TV, internet... Ao vivo é bem diferente. Quer dizer, é parecido com o que mostra na internet, mas pessoalmente é muito melhor ao vivo. Muito, muito, muito lindo. Que energia tem esse lugar. Bora, meu filho. E depois de 30 quilômetros, parei de novo pra comer. Mas agora eu tenho uma justificativa convincente, ó. Que bela paisagem. Ah, vou fazer um piquenique aqui de 10 minutinhos, parar pra comer. Apreciar um pouquinho essa paisagem aqui. Revitalizar a energia, fortificar a alma, fortalecer o espírito e depois continuar girando o pé de vela. Que lugar bonito! Oh, meu amigo, era tudo que eu tava procurando ontem. Era uma casa exatamente desse jeito aqui, ó, com esse espaço aí para me deitar e dormir, descansar. Encontrei ontem um banheiro. Aqui tem muito desses banheiros, banheiro público. Só que o que eu encontrei ontem não tinha esse espaço assim aberto.
E aí eu fiquei do lado, atrás do banheiro, porque o vento tava vindo assim. Eu fiquei na parte de lá pra não pegar o vento no meu corpo. Mas isso aqui é perfeito. Eu não vou parar aqui agora porque eu não tô com sono, né? Mas espero que lá pra frente, quando eu tiver com sono, que eu vou dar sono hoje, com certeza, eu espero que eu consiga encontrar uma casinha dessa aqui. Top demais! Nossa! Meu nariz, ai meu, coitado! Meu Deus! Tá tão sensível de tanto eu suar ele, tirar a meleca, fica escorrendo. Já nem aguento mais ficar suando. Tá tão sensível. Agora é meia-noite e o sol é estralando. Ai, ai. Tem 10 dias que eu não vejo a noite. Meu relógio biológico tá doidão, velho. Ó, 87 quilômetros até agora. Eu bebi até agora só essa garrafinha de água. É pouco pra 87 quilômetros. É pouco. O tempo tá frio. E aí o corpo fica naquela sensação de que não tô com sede, blá blá blá. Rapaz, isso é uma falsa sensação. No frio desidrata sim, é importante que você beba água, bastante água, para o seu corpo ficar hidratado. Eu sei que eu deveria ter tomado mais água do que essa aqui. Uma garrafa é pouco para 87 quilômetros, mas a gente acaba esquecendo. Rapaz, e aqui esses mosquitos não respeitam a gente, não. A gente fica balançando assim a mão, mas eles não estão nem aí. Mas são atrevidos demais. Os mosquitos daqui são grandes, hein? Você tá doido. E ó, Márcia, como é que você consegue deixar sua bicicleta parada assim, Léo? Sem nada, sem estar encostado em nada. Ah, eu sou mágico, né, velho? Eu invento essas coisas. Aí, galera, brincadeira. Esse é o segredo. Eu coloco meu capacete no chão. E aí, encosta ela aí, dá pra tirar umas fotinhas legais, fazer uns vídeos. E é isso aí. Bora continuar girando o pé de vela que esses mosquitos não me deixam em paz. Olha aí, galera, ó. Fairbanks a 194 milhas. Ártico Circle. Círculo Ártico a 1 milha. Fairbanks 194 milhas. O Círculo Ártico a 1 milha, só que tem que entrar pra esquerda. É um monumento bem famoso. Bonito. Agora eu tô pensando aqui, não sei se eu vou lá e volto. Uma milha é 1,6 km. Ah, será? 1,5 km pra ir, 1,5 km pra voltar. 3 km. E aí, bora lá ou não? Vou fazer isso pra vocês. Eu vou lá registrar imagens desse monumento. Bora lá! Aqui está, galera. O monumento. Círculo Ártico. Olha aí algumas informações. Dalton, Alasca, latitude 60 graus, 66 graus e 33 minutos. Acho que é isso. Bom, faz tempo que eu não vou à escola, então tô meio por fora aí desses números. Mas ali é 66 graus, eu acho, 66 graus. É bonito, o monumento é bonito. Isso aqui é pra vocês, ó. Sintam-se presenteados com essa imagem. Valeu, galera. Continue acompanhando essa novela da vida real do Léo pedalando pelo mundo. E deixe seu like, se inscreva no canal. Deixe o seu comentário. Compartilhe com seus amigos esse vídeo. Para que assim o nosso canal cresça e eu continue empolgado, entusiasmado a estar fazendo vídeos, mostrando lugares bonitos, monumentos emblemáticos como esse para vocês, tá bom, galera? Valeu! Aqui, galera, ó, do lado do monumento tem essas placas aqui, ó. De repente fala sobre o Círculo Polar Ártico. Eu não entendo inglês. Olha aí, ó. Tem 4 placas. Tem essa aí, tem essa. Eu acho que tá falando é sobre esses bichinhos, né, não? O urso. Ah, tem uma solta aqui, ó. Tem essa outra aqui. Aqui é um lobo. Aí, ó. E tem essa outra placa aqui, ó. São 4. Aqui tá o cisne, né? O ganso. Olha aí, ó.
São quatro placas. Eu não consegui identificar qual, que bicho que é esse aqui. Um passarinho e... um castor. Ah, tem hienas aqui, ó. Cada placa tem um bichinho que representa. Eu não sei se é as estações do ano. É... bom, e eu tô sem internet aqui pra colocar o tradutor. Pra traduzir pra português. Mas, enfim. É isso aí. É... se, eu volto a dizer, se alguém souber o que significa o Círculo Polar Ártico, é, o significado, fala pra gente. Ó, tem um monte de adesivo aqui, ó, nas costas do monumento. Olha aí, ó. Deixa eu ver se tem algum aqui que eu conheço. Não, não tem. Eu acho que eu vou colar o meu aqui atrás. Na frente é que não pode, né, galera? É, pô, não dá pra colocar ele na frente, né? Vai poluir a placa. Mas eu acho que aqui atrás não tem problema, não. Tá aí uma coisa que me veio em mente agora. Círculo Polar Ártico. O que será que significa? Eu tô numa região do planeta onde faz sol, tipo, 6 meses por ano. E 6 meses por ano é de noite. Será que isso significa... Tem esse significado, é? Ó, acho que nós estamos aqui, ó. Aqui é o Alasca. Essa estrela aqui representa nós. Quer dizer, é onde esse negócio está localizado, né? Esse monumento. Aqui assim, ó. Então, daqui para... dentro desse círculo, é é diferente, né? A noite e o dia no planeta. Aí já daqui para baixo as coisas vão se normalizando. Será que é isso que significa esse Círculo Polar Ártico? Tá aí, você que tem mais conhecimento aí, vocês seguidores que tem mais conhecimento, deixa aí nos comentários pra gente, explica aí pra mim e para os outros seguidores qual que é o significado aí desse Círculo Polar Ártico. Que é bonito um monumento, isso aí a gente não pode negar. É bonito, viu? Arrepiei aqui agora. Tu não dorme. Tu está comigo durante todo o tempo. Aquele carro lá acabou de parar. Eu não falo inglês, vocês sabem disso. Mas eu entendi o que a mulher falou. Parou e disse: "Você quer água, filho?" Eu disse: "Quero, senhora." E ela disse: "Você quer comida, filho?" Eu disse: "Quero também." Cara, e ela me deu água, me deu comida, me deu um ânimo também nessa estrada deserta. E ah, eu tô melhor pra seguir viagem. Ai, Deus, ai, como tu é maravilhoso! Obrigado, Deus! Eu tô exausto, mas agora me deu uma revigorada de energia por essa mulher ter parado. E esses mosquitos que não para de me picar. Ah. É. Quando eu ando na velocidade acima de 10 por hora, os mosquitos não conseguem me alcançar. Mas se a velocidade é menos que isso, por exemplo, agora 6, 7 km por hora, aí eles me atacam mesmo em movimento. Ai. Obrigado, Deus. Olha que maravilha! No meio desse deserto, eu consegui uma água e uma maçã. Deus, obrigado por enviar essa água e essa maçã pra mim. Galera, é assim que vocês comem maçã? Igual eu comi aqui agora, ó. Morde a massa e joga a semente fora, esse miolo fora. É, não é? Pois é.
Eu, meu filho. Ó, aqui onde que eu vou jogar, ó. Com cimento, com tudo. Se tivesse o pé de maçã aqui também, eu comia ele. Você tá doido? A única fruta que eu tenho aqui agora, ganhei. Para uma mulher e me deu. Você acha que eu vou desperdiçar? Nunca. Você é louco. Nossa. Que delícia! Agora dá pra pedalar mais uns 20 quilômetros pelo menos. Bora, meu filho! Bora alimentar o corpo! De comida! Mas não se pode deixar de alimentar o corpo também do Espírito Santo! Obrigado, Deus, por tudo, Senhor! Obrigado! A honra e glória é sempre tua. Bora girar o pé de vela. Sim, galera. Eu estou no intuito de quebrar um recorde mundial do Alasca até a Terra do Fogo. Mas o momento agora é de contemplação. Parei aqui no alto dessa serra. E impossível não ficar admirado com essa dádiva da natureza, com essa dádiva divina. Diante dessa... Vou virar a câmera aqui, ó. Olha que gigante. Olha que bela. Olha que extraordinário. Isso aqui é de graça. É meu, é seu. É de quem quiser. É só vir aqui desfrutar desse lugar. Que lugar de energia extraordinária. É. Alma revitalizada. Agora é hora de girar o pé de vela novamente, meu filho. Bora, que a ladeira tá acabando. Faltam 112 quilômetros, mais ou menos, para Fairbanks. E parece que agora vai começar estrada de asfalto. Parece que agora sim, hein? Me disseram que agora é assim até Fairbanks. Vai melhorar muito a nossa desenvoltura. A nossa viagem vai render mais agora. Eu espero realmente que seja asfaltado. Deixa eu ver. Fairbanks reto. É isso. Pra cá? Não. Pra lá, ó. Ali a placa falando Fairbanks pra cá. É isso. A placa tá cheia de adesivo. Quase que eu não consigo ver. Mas eu acho que é pra cá. Fairbanks. Acho que as roupas pretas atraem os mosquitos. Não é possível. Olha aí. Bora, bora pedalar, senão esses mosquitos vão chupar meu sangue todo aí. Bora. Hoje tem 11 dias? 10 ou 11? Acho que 11 dias. 11 dias que eu não vejo noite. Região onde eu tô não tá anoitecendo. Acho que amanhã já consigo ver a noite. Confesso que eu tô um pouquinho com saudade do escuro, da noite. Porque... quando anoitece, o corpo entende que é hora de dormir, é hora de descansar. E como eu tô 10 a 11 dias sem ver noite, meu relógio biológico tá doidão. Mas bora girar aqui, esses mosquitos estão pra me deixar mais doido ainda. Galera, olha essa placa. Só tô entendendo o nome do meio ali, Fairbanks. Bem perto de lá, faltam uns 40 quilômetros. Rodamos 357 quilômetros. Cara, mas esse pedal de hoje foi muito doido. Deixa eu tentar ver aqui a altimetria para vocês. Ó. Altimetria de 6.373. Muita serra. Pertinho de chegar, graças a Deus. Vou fazer uma grande pausa lá. Mereço. Preciso disso. Tô muito cansado, com muita fome, exausto. E agora eu vou fechar as camisas aqui porque acabei de subir uma serra de 10 km e agora eu vou descer 10 km. E na subida esquenta, mas na descida esfria. Então eu vou fechar aqui as camisas, a jaqueta e descer uma Fairbanks. Bora girar o pé de vela, meu filho. Depois de quase 800 km, finalmente vou chegar em uma grande cidade.
E vou fazer um reparo na bicicleta também. Fala, galerinha! Finalmente chegamos aqui em Fairbanks, graças a Deus. Já cheguei e fui direto devorando aqui o que tinha pela minha frente. Comida, bebida, comprei água, suco, Gatorade. Ah, nossa, tem que hidratar, tem que repor a energia. E é isso, eu vou comer aqui, já vou lá pro hotel, vou hibernar. E obrigado vocês que estão acompanhando aí essa novela da vida real do Léo pedalando pelo mundo. É, não sei se eu vou seguir hoje ou se eu vou acordar só amanhã. Se não se inscreveu ainda no meu canal, se inscreva por gentileza. Desculpa aí o meu jeito de falar, que eu tô meio zumbi. Se não se inscreveu ainda no canal, se inscreva, deixe seu like, deixe seu comentário. Assim que puder, eu mesmo irei responder. Vai demorar um pouco, porque agora eu tô pedalando praticamente 24 horas por dia. E se puder, compartilhe com seus amigos esse vídeo, para que assim ele possa chegar a mais pessoas e o nosso canal continue a crescer. Tá bom, gente? No mais, um forte abraço do Léo pedalando pelo mundo. E até o próximo vídeo. Valeu! Ah, galera, eu tenho que compartilhar isso aqui com vocês. Eu vim para um hostel aqui, paguei, graças a Deus eu consegui um hostel mais ou menos em conta. E ainda posso lavar minha roupa aqui, ó. Então vou lavar minha roupa. E tô falando embaixo porque tem outros hóspedes aqui. Vou deixar minha bicicleta aqui, tem outras aqui. Junto com a minha. Vou tirar uma soneca de 5 horas, mais ou menos, e depois pegar a estrada. Valeu! Só entrar no asfalto, primeiro furo de pneu. Nossa, que delícia! Open. Acho que open significa fechado. Fazer aqui, né? Continuar. Acho que a próxima cidade tá 90 quilômetros. Se correr, o bicho pega. E se ficar, o bicho come. Já ouviu esse ditado? Se eu for pra chuva, eu vou ter que me molhar, é claro. Se eu quiser me proteger da chuva, os mosquitos vão me comer. E aí, o que fazer numa situação dessa? Parecendo um homem pré-histórico. Meu amigo, que frio.